Deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe. O que é isso aí? Melhor agora. Que é isso? Eita. Headshot. Tá chocada, vamos lá, cara. Headshot. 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 Deixa o like. Deixa o like. Headshot. Prazer, cara. Prazer. Faz isso. Deixa o like. Shot. Acabou. Ganhamos. Ganhamos. Oh, ganhamos. Then you like. Meta, then you like.
Headshot. Ganhamos! Ai, ganhamos, hein? Coloca esse app. Tá. Faz uma cagada mesmo. Headshot. Double kill. Headshot. Headshot. Headshot.
Headshot. Headshot. Headshot. Headshot. Tão me escondendo. Quer morrer? Já morreu, ó. Joga de novo. Esconder, não. Agora não importa, não. Headshot. Pentakill. Headshot. Isso lá. Shot. Papo. Defeat. Ganhamos. Ganhamos. Level up. Ganhamos. Segundos. Por hoje é só, pessoal.